Mais uma vez, salve, salve galera, eu sou o Leandro Silva aqui direto da Yamaha Musical do Brasil. Tô com esses dois super feras aqui nessa live de MODX Plus ou MODX Mais. E hoje eu trouxe mais do que um, trouxe dois grandes caras, Herbert Medeiros e Glauco Persson. E nós vamos explicar porque nós temos mais do que uma pessoa sendo entrevistada, sendo participante aqui da nossa live aqui na Yamaha. Isso vem do M.O., cara. Pô, esse hit aqui é uma coisa que eu... Ah, pode botar pra torar aí. Agora fiquei com medo, tá legal, né? Esse som é bom demais. Esse hit aqui é um hit que eu montei na estrada. É o timbre da moda, que é... Que eu toquei, ele falou que é esse signzinho aqui. Pô, esse aqui é o sucesso. E às vezes eu vou usando junto com um bandzinho aqui. Vamos lá, um trechinho só. Isso é bem legal, que é um instrumento muito versátil, né? Ele é um sintetizador, mas se você tem a versão de 88 teclas com essas duas amostras incríveis aqui de piano, do CFX e do Bösendorf, você tem uma experiência de piano incrível também, né? Vamos ver o que eu toco aqui. Ele tem um lance que é o seguinte, tem duas programações dele, um com pad, né, que é esse daqui que eu já usava, e eu fiz outro junto com um arpejador. Fazer. Ele usava as coisas assim, né? Então você consegue dar sua cara para os sons. E aliás, essa é uma das diferenças mais relevantes do MODX Plus para a versão anterior, né?
E aqui eu tenho várias amostras. Passando aqui, só tô mostrando, mas um que eu gosto muito que é esse aqui. E também tem um piano aqui, que é o CFX, que eu faço o mix daqui. É todo mundo, acho que é o primeiro time que todo mundo toca quando vai testar. Thank you.
Show de bola, cara. Que animal. Obrigado.